Oração da noite. Dai-me forças para amar como o Senhor ama. Olá, amado irmão, amada irmã. Boa noite. Deus abençoe você. Eu convido você, amado irmão e irmã, para rezar comigo esta oração da noite. Neste momento de oração, diante do Sagrado Coração de Jesus, entregamos ao Senhor nossa vida, o nosso coração, com todas as preocupações e fraquezas, tudo nas mãos poderosas do Senhor. Meu irmão e minha irmã, você que está passando por um momento de tribulação em sua vida, você que está sofrendo, você que sente a necessidade de um encontro com Jesus, você que precisa de um milagre, você que está precisando de oração, este momento foi feito para você. Esta oração é feita para você. Vamos juntos agora, amados, abrir o nosso coração diante de Jesus, elevar o nosso pensamento e levar o nosso coração a Deus. Que nesta noite de oração nós possamos amar a Deus sobre todas as coisas, buscar a amar o próximo como nós amamos a nós mesmos, rezando. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Olá, amados irmãos e irmãs. Na palavra de Deus diz que certa vez Jesus passava e viu sentado ali, na mesa da coletoria de impostos, um homem chamado Leve Mateus. Jesus olha nos olhos daquele homem, pronuncia uma frase que mudaria a vida daquele homem para sempre. Vem e segue-me. A palavra de Deus diz que Leve Mateus se levantou no mesmo instante, deixou tudo para trás e seguiu a Jesus. O que tem no olhar de Jesus é o que tem nas suas palavras, o que tem nesse chamado que Jesus fez para esse homem, para que ele pudesse deixar tudo para trás, sendo ele um cobrador de impostos. Era um homem com muito dinheiro, era um homem de bens naquele instante. Ele deixou tudo, é porque ele viu no olhar de Jesus a misericórdia. Ele viu no olhar de Jesus o amor que nenhuma quantia em dinheiro jamais conseguiria trazer para ele. Ele viu uma felicidade nas palavras de Jesus que ele não encontrou no dinheiro. A felicidade que ele não achou nas coisas. A felicidade que só Deus pode dar. Ó, meu irmão e minha irmã, que hoje nós possamos ter essa experiência com Jesus de olhar nos olhos do Senhor, deixar que Ele olhe o nosso coração, deixar que o Senhor nos convide. Vem e segue-me, e que nós tenhamos coragem e a disposição de deixar tudo e servir. Meu irmão, minha irmã, nesta oração da noite, nós apresentamos ao Senhor o nosso coração tão pequeno, tão miserável e tão pecador
que necessita tanto da misericórdia do Pai. Esse é um coração que necessita tanto do amor de Deus que Jesus vem olhar para nós, mesmo sem merecermos. Ele olha nossos olhos, olha profundamente, nos ama profundamente e nos chama a estar com Ele. Vem e segue-me, Senhor Jesus. Nesta noite me coloco em Tua presença com todo o coração disponível. O Senhor, ensina-me a amar. Ensina-me, Senhor. Jesus, como perdoar aqueles que nos ofenderam e todas as pessoas que trabalham contra mim, e me ensina a amar, ó Senhor. Sei que não estarei pronto a te oferecer o meu coração enquanto eu não conseguir perdoar, enquanto eu não conseguir amar. Então, vem, Senhor, com a força do Teu Espírito Santo, me ensina a amar de verdade. Quantas ocasiões eu tive ao longo deste dia que terminou para exercitar o perdão e o amor, e desperdicei essas oportunidades. Eu quero pedir a Ti, Senhor, que derrame Teu Espírito Santo sobre o meu coração, lava-me de toda amargura, de todo rancor, de toda falta de perdão. Ensina-me a ser luz na vida dos meus irmãos, a rezar neste mundo sem sabor. Preciso, Senhor, fazer a Tua vontade. É isso que eu quero, amar os meus irmãos, mesmo aqueles que não merecem ser amados, porque eu sei que o Senhor me ama mesmo sem que eu mereça e me ensine a amar desse jeito. Jesus, me ensine a perdoar e me ensina a te dar perdão. Ó, amado Jesus, fico aos teus pés neste momento e rezo, clamo e peço a tua infinita misericórdia na minha vida. Convido o Senhor a entrar no meu coração e permanecer comigo. Senhor Jesus, o que eu aprendi de ti é o amor. E do alto da cruz nos ensinou que na maioria de todas as lições não existe amor maior do que dar a vida pelos seus irmãos. Me ensina, ó Senhor, a doar um tempo da minha vida pelos meus irmãos que necessitam de oração. Me ensina a doar a minha vida pelos irmãos que precisam de ti. Que eu possa levar a ti para os irmãos. Eu posso levar o teu olhar. Que eu possa levar a tua luz. Que eu possa levar o teu sorriso. A tua presença onde quer que eu vá, e usa-me, Senhor. Usa o meu coração para chegar aos irmãos que necessitam. Glórias a ti, Jesus, glórias e louvores a ti. Senhor, glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje e perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Oração da noite.
para ser feliz. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. O anjo do Senhor anunciou a Maria e ela concebeu o Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Aqui estou, a escrava do Senhor. Faça-se em mim, segundo a vossa palavra. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E o Verbo Divino se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Oremos. Derramai, ó Senhor, a vossa graça em nossos corações e reconhecendo pela mensagem do anjo a encarnação do vosso Filho. Cheguemos por sua paixão em cruz, à glória da ressurreição por Cristo, Senhor nosso. Amém. Cruz sagrada, seja minha luz, não seja o dragão meu guia, e retire-te, Satanás. Nunca me aconselhes coisas vãs. É o mal o que tu me ofereces, bebe tu mesmo do teu veneno. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Amados irmãos e irmãs, boa noite. Deus abençoe você. Eu te convido para rezar comigo esta oração da noite. Meu irmão, minha irmã, nós vamos colocar o nosso coração na presença de Deus. Vamos nos prostrar na presença do nosso Deus poderoso e pedir ao Senhor que tenha compaixão de nós, que derrame sobre nós o Espírito Santo, que derrame sobre a nossa vida toda a bênção, toda a graça do céu. Meu irmão, minha irmã, eu convido você neste momento para colocar aos pés de Jesus tudo o que você está carregando em seu coração, a sua dor, sua mágoa, sua tristeza, suas preocupações, suas angústias. Coloque tudo isso aos pés do Senhor Jesus e fique tranquilo, pois o Senhor está contigo. Meu irmão, minha irmã, o Senhor estando ao nosso lado, não precisamos de mais nada. O Senhor, quando estender a sua mão sobre nós e nos livrar de todos os males,
nos livrar de uma vez por todas. Não precisamos de mais nada quando Deus vem ao nosso encontro. Você está orando agora. Você está enfrentando situações mais absurdas e diversas. Situações que te machucam. Situações que estão tirando a sua paz. Situação que estão tirando de você a vontade de viver e de sorrir. E você, meu irmão, minha irmã, que está apenas vivendo neste mundo e é tanta dor, é tanto sofrimento que você sente, que está apenas vivendo, não está aproveitando nada, não está conseguindo amar, perdoar, viver realmente. A vontade que dá algumas vezes é de desaparecer, é simplesmente sumir e deixar toda angústia e sofrimento para trás. Eu quero dizer para você, meu irmão e minha irmã, que passa por esta situação, existe uma forma maravilhosa de se viver, de deixar os problemas, de viver na tranquilidade, na paz, sem precisar sumir, sem precisar abrir mão da vida. É colocando a tua vida aos pés de Jesus, entregando ao Senhor Jesus o teu coração. Meu irmão, minha irmã, faça esta experiência. Faça a experiência de entregar-se a Deus e deixe que o Senhor venha ao teu encontro. Quando o peso é grande demais e não temos força para carregar, e quando os problemas são grandes demais e não temos condição de superá-los. Então que nós recorremos a Jesus, então que nós vamos ao Senhor. Se você está passando por uma situação assim, vem. Vem na oração, vem rezar, vem entregar a Deus o teu coração. Eu convido você, meu irmão, minha irmã, para deixar o seu pedido de oração nos comentários deste vídeo e rezar junto comigo pelos irmãos e irmãs que já deixaram seus pedidos de oração aqui nos comentários também. Se você ainda não é inscrito aqui no canal, clica no botão inscrever-se e faça parte deste grupo. Homens e mulheres que rezam uns pelos outros. Pessoas que estão dispostas a doar um tempo de suas vidas para rezar pelos irmãos que necessitam de oração. Nós pedimos, Senhor, tem compaixão de nós. Tem misericórdia, Senhor. Revigora o nosso coração. A palavra de Deus nos diz: aqueles que confiam no Senhor revigoram suas forças. Eu quero pedir, Senhor, revigora as nossas forças e mais do que isso, dai-nos uma força dobrada para que consigamos suportar as tribulações e os sofrimentos. Amados irmãos e irmãs, vamos pedir ao Senhor que neste momento venha com o Espírito Santo fortalecer o nosso coração, nos revestindo da armadura de Deus, para que possamos resistir nos dias maus e nos manter inabaláveis no cumprimento do nosso dever. Senhor, nós te pedimos, vem sobre nós, abençoa-nos, Senhor. Precisamos de ti, precisamos da tua graça, do teu poder, do teu amor em nossa vida. Glórias a ti, Senhor, glórias a ti, Deus, de amor e de bondade, que por misericórdia alivia o nosso fardo, está sempre conosco, nos abençoando, nos livrando de todos os males, de todos os perigos. Glórias a ti, Senhor. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, e perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal.
Amém. Amados, Deus os abençoe. Fiquem com Deus e até o nosso próximo momento de oração, se Deus quiser. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Oração da noite. Deus está te ouvindo. Olá, amados irmãos e irmãs. Boa noite. Deus abençoe você. Que o Espírito Santo te ilumine e te proteja. Amado irmão e irmã, neste momento de oração, eu te convido para rezarmos juntos e pedir que o Senhor venha nos libertar. Que o Senhor venha nos livrar de todos os males. Que o Senhor proteja a nossa casa e a nossa família. Eu quero convidar você, amado irmão e irmã, para rezar junto comigo, pedindo que o Senhor derrame sobre nós a sua bênção e a sua graça. Que as maravilhas de Deus aconteçam em nossa vida. A partir da nossa oração, a partir do momento em que nós nos colocamos dispostos a termos esta experiência com o Senhor. Amados irmãos e irmãs, Deus quer fazer maravilhas na sua vida. Deus quer fazer maravilhas na sua família. Por intercessão de Nossa Senhora, Deus derramará o Espírito Santo sobre nós, derramará sobre você e toda a sua casa. Creia que Deus já está neste momento realizando maravilhas em nossas vidas. Eu convido você a abrir o seu coração e rezar junto comigo com fé e confiança. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Livrai-nos, Senhor, de todos os males. Protege a tua casa, protege nossa família, protege nossos filhos. Senhor, protegei os casamentos. Senhor, seja nossa proteção a luz que ilumina nossa casa. Seja, Senhor, o nosso Deus, nosso Rei, nosso Senhor, reina em nossa casa, reina em nossa família. Senhor, neste momento eu quero pedir que o Senhor abençoe cada pessoa da nossa casa. Derrama sobre cada um de nós uma gota do teu sangue precioso. É mais que suficiente para lavar cada coração, para purificar uma alma, Senhor. Derrama o teu sangue precioso sobre nós. Cura-nos. Liberta-nos do mal. Senhor Jesus, nós te pedimos, nós necessitamos de ti. Envia sobre nós, Senhor, o teu amor e afaste todo o mal da nossa casa. Todo o mal de nosso coração, todas as palavras de maldição. Senhor, todas as brigas, as invejas, as mentiras, afaste tudo isso da nossa casa. Livra-nos, Senhor, deste mal. Livra-nos, Senhor. A cruz sagrada seja minha luz, não seja o dragão meu guia. Retire-te, Satanás. Nunca me aconselhes coisas vãs,
É mau o que tu me ofereces. Bebe tu mesmo o teu veneno. Amém. Amados irmãos e irmãs, elevemos o nosso coração a Deus. Nos prostremos na presença do Senhor e que nesta noite o Espírito Santo venha sobre nós e nesta noite Deus derrame sobre nós o seu amor e que sejamos tocados, lavados e restaurados pelo Espírito Santo de Deus. Eu quero convidar você, amado irmão e irmã, neste momento a refletir comigo este versículo do Salmo 30, que diz: Inclinar para mim os vossos ouvidos, apressai-vos em me libertar, seja para mim uma rocha de refúgio, uma fortaleza bem armada para me salvar. Amados irmãos e irmãs, o Senhor é a nossa rocha, é a nossa proteção, é Ele quem nos liberta. Assim como o salmita, nós também temos pressa. Apressai-vos, Senhor, em nos libertar. Apressai-vos, Senhor, a entrar na nossa casa, a livrar os nossos filhos dos seus vícios, das pragas e maldições que nossa família tem enfrentado. Nós queremos a libertação, Senhor. O Senhor é nosso refúgio, é a nossa fortaleza. O Senhor é quem nos salva, é nosso Salvador. Vem e protege. Nós te pedimos, Senhor. Eu quero rezar neste momento, Jesus, e pedir que envie o seu Espírito Santo sobre as mães que rezam por seus filhos. Senhor, quanta dor e sofrimento nos corações das mães que estão tristes neste momento por seus filhos, pelo modo que eles vivem a vida desde crianças, desde filhos de colo e até os filhos já adultos casados, mas que dão trabalho ainda para o coração dessas mães. Jesus, misericórdia, derrama o Teu Espírito Santo nos corações destas mães que sofrem por seus filhos. Eu quero pedir especialmente a Jesus para as mães que perderam seus filhos, que estão passando por esta dor terrível, esta dor, Senhor, que é indescritível. Não dá para colocar um nome sequer neste luto. Jesus, eu quero te pedir que derrame o seu Espírito, porque só Ele pode acalmar este coração. Só o Senhor pode refrigerar essa alma, acalentar esse sofrimento, Senhor. Eu quero te pedir, Jesus, pelos filhos que estão neste momento envolvidos com os vícios do álcool, das drogas e tantos outros que destroem dia após dia suas próprias vidas, causando o sofrimento dos pais e das mães, Senhor. Tem piedade, tem compaixão dos teus filhos, tem compaixão dos nossos jovens que precisam tanto, Senhor, de ti. Senhor, abre os corações e as mentes desses jovens para que eles compreendam de uma vez por todas que necessitam de ti, que precisam da sua graça, que ninguém é autossuficiente. Todo mundo, todo nós precisamos do teu amor, precisamos da tua paz. Jesus, tem compaixão, tem misericórdia. Assim como o Senhor abriu os olhos do cego que te pediu, assim como o Senhor curou um leproso que chegou diante de ti, eu vejo diante de ti pedir cura aos nossos jovens, Senhor.
Liberta os nossos jovens, Senhor. Liberta, Senhor, os maridos que estão sofrendo pelo vício do álcool, que estão destruindo suas famílias, destruindo seus casamentos, causando sofrimento em seus filhos, causando sofrimento em suas esposas, Senhor. Livra-nos do mal, livra-nos do vício do álcool. Nos liberte disso, Jesus. Nós estamos te pedindo, nós apresentamos agora. Eu convido você, amada irmã, que sofre, que passa por isso, que o seu marido está totalmente embriagado todos os dias, se coloca bebendo e destruindo a família pouco a pouco. Eu quero convidar você agora para apresentar ele para Jesus. Fala o nome dele para o Senhor, fala o nome do seu marido e fala: Jesus, toca, cura e liberta. Nós precisamos, Senhor. Precisamos de vida nova. Precisamos que as famílias sejam restauradas. Precisamos que os jovens sejam libertos, que estes homens sejam libertos do vício e se tornem homens de Deus, de família, de fato vocacionados para isso, para serem melhores, para serem homens. Senhor, livra-nos de todo tipo de vício, Senhor. Livra também as mulheres que se perderam no vício do cigarro, do álcool, das drogas. Livra, Senhor, as jovens e as mulheres adultas que estão, Senhor, neste vício maldito que destrói a família. Livra, Jesus. Só o Senhor pode fazer isso. Ó Senhor, inclina para mim os vossos ouvidos e apressai-vos em libertar. Inclina, Senhor, os seus ouvidos para escutar nossa oração. Apresse em libertar seu povo. Sede para nós, Senhor, rocha de refúgio e fortaleza. Proteja nossa casa, proteja os nossos filhos, Jesus. Eu quero te pedir neste momento por todos os teus filhos e filhas que estão doentes ou que estão rezando por alguém que está doente. Cura, Jesus. O Senhor pode. O Senhor tem poder para isso. Tu és o nosso Deus poderoso. Assim como o nosso Senhor realizou tantos milagres, tantos prodígios na palavra de Deus, tantas coisas maravilhosas o Senhor realizou. Senhor, que toda dor, todo desespero, toda solidão, tristeza, depressão, tudo aquilo que estiver em nosso coração e que está nos impedindo de ter uma vida feliz, digna, que está nos tirando o sono, que nos impede de dormir, Senhor, eu te peço, vinde depressa em nosso socorro e nos liberta. Senhor, nós queremos a libertação de uma vez por todas desse mal, para que nós possamos felizes descansar em ti e repousar no teu espírito. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Oração da noite. Dai-me forças para amar como o Senhor ama. Olá, amado irmão, amada irmã. Boa noite.
Deus abençoe você. Eu convido você, amado irmão e irmã, para rezar comigo esta oração da noite. Neste momento de oração, diante do Sagrado Coração de Jesus, entregamos ao Senhor nossa vida, o nosso coração, com todas as preocupações e fraquezas, tudo nas mãos poderosas do Senhor. Meu irmão e minha irmã, você que está passando por um momento de tribulação em sua vida, você que está sofrendo, você que sente a necessidade de um encontro com Jesus, você que precisa de um milagre, você que está precisando de oração, este momento foi feito para você. Esta oração é feita para você. Vamos juntos agora, amados, abrir o nosso coração diante de Jesus, elevar o nosso pensamento e levar o nosso coração a Deus. Que nesta noite de oração nós possamos amar a Deus sobre todas as coisas, buscar a amar o próximo como nós amamos a nós mesmos, rezando. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Olá, amados irmãos e irmãs. Na palavra de Deus diz que certa vez Jesus passava e viu sentado ali, na mesa da coletoria de impostos, um homem chamado Levi Mateus. Jesus olha nos olhos daquele homem, pronuncia uma frase que mudaria a vida daquele homem para sempre. Vem e segue-me. A palavra de Deus diz que Levi Mateus se levantou no mesmo instante, deixou tudo para trás e seguiu a Jesus. O que tem no olhar de Jesus é o que tem nas suas palavras, o que tem nesse chamado que Jesus fez para esse homem, para que ele pudesse deixar tudo para trás, sendo ele um cobrador de impostos. Era um homem com muito dinheiro, era um homem de bens naquele instante. Ele deixou tudo, é porque ele viu no olhar de Jesus a misericórdia. Ele viu no olhar de Jesus o amor que nenhuma quantia em dinheiro jamais conseguiria trazer para ele. Ele viu uma felicidade nas palavras de Jesus que ele não encontrou no dinheiro, a felicidade que ele não achou nas coisas, a felicidade que só Deus pode dar. Ó, meu irmão e minha irmã, que hoje nós possamos ter essa experiência com Jesus de olhar nos olhos do Senhor, deixar que Ele olhe o nosso coração, deixar que o Senhor nos convide. Vem e segue-me, e que nós tenhamos coragem e a disposição de deixar tudo e servir. Meu irmão, minha irmã, nesta oração da noite, nós apresentamos ao Senhor o nosso coração tão pequeno, tão miserável e tão pecador que necessita tanto da misericórdia do Pai. Esse é um coração que necessita tanto do amor de Deus que Jesus vem
olhar para nós mesmo sem merecermos. Ele olha nossos olhos, olha profundamente, nos ama profundamente e nos chama a estar com Ele. Vem e segue-me, Senhor Jesus. Nesta noite me coloco em Tua presença com todo o coração disponível. O Senhor, ensina-me a amar. Ensina-me, Senhor. Jesus, como perdoar aqueles que nos ofenderam e todas as pessoas que trabalham contra mim, e me ensina a amar, ó Senhor. Sei que não estarei pronto a te oferecer o meu coração enquanto eu não conseguir perdoar, enquanto eu não conseguir amar. Então, vem, Senhor, com a força do Teu Espírito Santo, me ensina a amar de verdade. Quantas ocasiões eu tive ao longo deste dia que terminou para exercitar o perdão e o amor, e desperdicei essas oportunidades. Eu quero pedir a Ti, Senhor, que derrame Teu Espírito Santo sobre o meu coração, lava-me de toda amargura, de todo rancor, de toda falta de perdão. Ensina-me a ser luz na vida dos meus irmãos, a rezar neste mundo sem sabor. Preciso, Senhor, fazer a Tua vontade. É isso que eu quero, amar os meus irmãos, mesmo aqueles que não merecem ser amados, porque eu sei que o Senhor me ama mesmo sem que eu mereça e me ensine a amar desse jeito. Jesus, me ensine a perdoar e me ensina a te dar perdão. Ó, amado Jesus, fico aos teus pés neste momento e rezo, clamo e peço a tua infinita misericórdia na minha vida. Convido o Senhor a entrar no meu coração e permanecer comigo. Senhor Jesus, o que eu aprendi de Ti é o amor. E do alto da cruz nos ensinou que na maioria de todas as lições não existe amor maior do que dar a vida pelos seus irmãos. Me ensina, ó Senhor, a doar um tempo da minha vida pelos meus irmãos que necessitam de oração. Me ensina doar a minha vida pelos irmãos que precisam de Ti, que eu possa levar a Ti para os irmãos, eu posso levar o Teu olhar, que eu possa levar a Tua luz, que eu possa levar o Teu sorriso, a Tua presença onde quer que eu vá, e usa-me, Senhor. Usa o meu coração para chegar aos irmãos que necessitam. Glórias a Ti, Jesus, glórias e louvores a Ti. Senhor, glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje e perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Oração da noite, para ser feliz. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.
Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. O anjo do Senhor anunciou a Maria e ela concebeu o Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Aqui estou, a escrava do Senhor. Faça-se em mim, segundo a vossa palavra. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E o Verbo divino se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Oremos. Derramai, ó Senhor, a vossa graça em nossos corações e reconhecendo pela mensagem do anjo a encarnação do vosso Filho, cheguemos por sua paixão em cruz, à glória da ressurreição por Cristo, Senhor nosso. Amém. Cruz sagrada, seja minha luz, não seja o dragão meu guia, e retire-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É o mal o que tu me ofereces, bebe tu mesmo do teu veneno. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Amados irmãos e irmãs, boa noite. Deus abençoe você. Eu te convido para rezar comigo esta oração da noite. Meu irmão, minha irmã, nós vamos colocar o nosso coração na presença de Deus. Vamos nos prostrar na presença do nosso Deus poderoso e pedir ao Senhor que tenha compaixão de nós. Que derrame sobre nós o Espírito Santo. Que derrame sobre a nossa vida toda a bênção, toda a graça do céu. Meu irmão, minha irmã, eu convido você neste momento para colocar aos pés de Jesus tudo o que você está carregando em seu coração, a sua dor, sua mágoa, sua tristeza, suas preocupações, suas angústias. Coloque tudo isso aos pés do Senhor Jesus e fique tranquilo, pois o Senhor está contigo. Meu irmão, minha irmã, o Senhor, estando ao nosso lado, não precisamos de mais nada. O Senhor, quando estender a sua mão sobre nós e nos livrar de todos os males, nos livrar de uma vez por todas. Não precisamos de mais nada quando Deus vem ao nosso encontro. Você está orando agora,
você está enfrentando situações mais absurdas e diversas. Situações que te machucam. Situações que estão tirando a sua paz. Situação que estão tirando de você a vontade de viver e de sorrir. E você, meu irmão, minha irmã, que está apenas vivendo neste mundo e é tanta dor, é tanto sofrimento que você sente, que está apenas vivendo, não está aproveitando nada, não está conseguindo amar, perdoar, viver realmente. A vontade que dá algumas vezes é de desaparecer, é simplesmente sumir e deixar toda a angústia e sofrimento para trás. Eu quero dizer para você, meu irmão e minha irmã, que passa por esta situação, existe uma forma maravilhosa de se viver, de deixar os problemas, de viver na tranquilidade, na paz, sem precisar sumir, sem precisar abrir mão da vida. É colocando a tua vida aos pés de Jesus, entregando ao Senhor Jesus o teu coração. Meu irmão, minha irmã, faça esta experiência. Faça a experiência de entregar-se a Deus e deixe que o Senhor venha ao teu encontro. Quando o peso é grande demais e não temos força para carregar, e quando os problemas são grandes demais e não temos condição de superá-los. Então que nós recorremos a Jesus, então que nós vamos ao Senhor. Se você está passando por uma situação assim, vem. Vem na oração, vem rezar, vem entregar a Deus o teu coração. Eu convido você, meu irmão, minha irmã, para deixar o seu pedido de oração nos comentários deste vídeo e rezar junto comigo pelos irmãos e irmãs que já deixaram seus pedidos de oração aqui nos comentários também. Se você ainda não é inscrito aqui no canal, clica no botão inscrever-se e faça parte deste grupo. Homens e mulheres que rezam uns pelos outros. Pessoas que estão dispostas a doar um tempo de suas vidas para rezar pelos irmãos que necessitam de oração. Nós pedimos, Senhor, tem compaixão de nós. Tem misericórdia, Senhor. Revigora o nosso coração. A palavra de Deus nos diz: aqueles que confiam no Senhor revigoram suas forças. Eu quero pedir, Senhor, revigora as nossas forças e mais do que isso, dai-nos uma força dobrada para que consigamos suportar as tribulações e os sofrimentos. Amados irmãos e irmãs, vamos pedir ao Senhor que neste momento venha com o Espírito Santo fortalecer o nosso coração, nos revestindo da armadura de Deus, para que possamos resistir nos dias maus e nos manter inabaláveis no cumprimento do nosso dever. Senhor, nós te pedimos, vem sobre nós, abençoa-nos, Senhor. Precisamos de ti, precisamos da tua graça, do teu poder, do teu amor em nossa vida. Glórias a ti, Senhor, glórias a ti, Deus, de amor e de bondade, que por misericórdia alivia o nosso fardo, está sempre conosco, nos abençoando, nos livrando de todos os males, de todos os perigos. Glórias a ti, Senhor. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, e perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Amados, Deus os abençoe. Fiquem com Deus e até o nosso próximo momento de oração, se Deus quiser.
Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Oração da noite. Deus está te ouvindo. Olá, amados irmãos e irmãs. Boa noite. Deus abençoe você. Que o Espírito Santo te ilumine e te proteja. Amado irmão e irmã, neste momento de oração, eu te convido para rezarmos juntos e pedir que o Senhor venha nos libertar. Que o Senhor venha nos livrar de todos os males. Que o Senhor proteja a nossa casa e a nossa família. Eu quero convidar você, amado irmão e irmã, para rezar junto comigo, pedindo que o Senhor derrame sobre nós a sua bênção e a sua graça. Que as maravilhas de Deus aconteçam em nossa vida. A partir da nossa oração, a partir do momento em que nós nos colocamos dispostos a termos esta experiência com o Senhor. Amados irmãos e irmãs, Deus quer fazer maravilhas na sua vida. Deus quer fazer maravilhas na sua família. Por intercessão de Nossa Senhora, Deus derramará o Espírito Santo sobre nós, derramará sobre você e toda a sua casa. Creia que Deus já está neste momento realizando maravilhas em nossas vidas. Eu convido você a abrir o seu coração e rezar junto comigo com fé e confiança. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Livrai-nos, Senhor, de todos os males. Protege a tua casa, protege nossa família, protege nossos filhos. Senhor, protegei os casamentos. Senhor, seja nossa proteção a luz que ilumina nossa casa. Seja, Senhor, o nosso Deus, nosso Rei, nosso Senhor, reina em nossa casa, reina em nossa família. Senhor, neste momento eu quero pedir que o Senhor abençoe cada pessoa da nossa casa. Derrama sobre cada um de nós uma gota do teu sangue precioso. É mais que suficiente para lavar cada coração, para purificar uma alma, Senhor. Derrama o teu sangue precioso sobre nós, cura-nos, liberta-nos do mal. Senhor Jesus, nós te pedimos, nós necessitamos de ti. Envia sobre nós, Senhor, o teu amor e afaste todo o mal da nossa casa, todo o mal de nosso coração, todas as palavras de maldição. Senhor, todas as brigas, as invejas, as mentiras, afaste tudo isso da nossa casa. Livra-nos, Senhor, deste mal. Livra-nos, Senhor. A cruz sagrada seja minha luz. Não seja o dragão meu guia. Retire-te, Satanás. Nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces. Bebe tu mesmo o teu veneno. Amém. Amados irmãos e irmãs,
elevemos o nosso coração a Deus. Nos prostremos na presença do Senhor e que nesta noite o Espírito Santo venha sobre nós e nesta noite Deus derrame sobre nós o seu amor e que sejamos tocados, lavados e restaurados pelo Espírito Santo de Deus. Eu quero convidar você, amado irmão e irmã, neste momento a refletir comigo este versículo do Salmo 30, que diz: inclinar para mim os vossos ouvidos, apressai-vos em me libertar. Seja para mim uma rocha de refúgio, uma fortaleza bem armada para me salvar. Amados irmãos e irmãs, o Senhor é a nossa rocha, é a nossa proteção, é Ele quem nos liberta. Assim como o salmita, nós também temos pressa. Apressai-vos, Senhor, em nos libertar. Apressai-vos, Senhor, a entrar na nossa casa, a livrar os nossos filhos dos seus vícios, das pragas e maldições que nossa família tem enfrentado. Nós queremos a libertação, Senhor. O Senhor é nosso refúgio, é a nossa fortaleza. O Senhor é quem nos salva, é nosso Salvador. Vem e protege. Nós te pedimos, Senhor. Eu quero rezar neste momento, Jesus, e pedir que envie o seu Espírito Santo sobre as mães que rezam por seus filhos. Senhor, quanta dor e sofrimento nos corações das mães que estão tristes neste momento por seus filhos, pelo modo que eles vivem a vida desde crianças, desde filhos de colo e até os filhos já adultos casados, mas que dão trabalho ainda para o coração dessas mães. Jesus, misericórdia, derrama o Teu Espírito Santo nos corações destas mães que sofrem por seus filhos. Eu quero pedir especialmente a Jesus para as mães que perderam seus filhos, que estão passando por esta dor terrível, esta dor, Senhor, que é indescritível. Não dá para colocar um nome sequer neste luto. Jesus, eu quero te pedir que derrame o seu Espírito, porque só Ele pode acalmar este coração. Só o Senhor pode refrigerar essa alma, acalentar esse sofrimento, Senhor. Eu quero te pedir, Jesus, pelos filhos que estão neste momento envolvidos com os vícios do álcool, das drogas e tantos outros que destroem dia após dia suas próprias vidas, causando o sofrimento dos pais e das mães, Senhor. Tem piedade, tem compaixão dos teus filhos, tem compaixão dos nossos jovens que precisam tanto, Senhor, de ti. Senhor, abre os corações e as mentes desses jovens para que eles compreendam de uma vez por todas que necessitam de ti, que precisam da sua graça, que ninguém é autossuficiente. Todo mundo, todo nós precisamos do teu amor, precisamos da tua paz. Jesus, tem compaixão, tem misericórdia. Assim como o Senhor abriu os olhos do cego que te pediu, assim como o Senhor curou um leproso que chegou diante de ti, eu vejo diante de ti pedir cura aos nossos jovens, Senhor. Liberta os nossos jovens, Senhor. Liberta, Senhor, os maridos que estão sofrendo pelo vício do álcool, que estão destruindo suas famílias,
destruindo seus casamentos, causando sofrimento em seus filhos, causando sofrimento em suas esposas, Senhor. Livra-nos do mal, livra-nos do vício do álcool. Nos liberte disso, Jesus. Nós estamos te pedindo, nós apresentamos agora. Eu convido você, amada irmã, que sofre, que passa por isso, que o seu marido está totalmente embriagado todos os dias, se coloca bebendo e destruindo a família pouco a pouco. Eu quero convidar você agora para apresentar ele para Jesus. Fala o nome dele para o Senhor, fala o nome do seu marido e fala: Jesus, toca, cura e liberta. Nós precisamos, Senhor. Precisamos de vida nova. Precisamos que as famílias sejam restauradas. Precisamos que os jovens sejam libertos, que estes homens sejam libertos do vício e se tornem homens de Deus, de família, de fato vocacionados para isso, para serem melhores, para serem homens. Senhor, livra-nos de todo tipo de vício, Senhor. Livra também as mulheres que se perderam no vício do cigarro, do álcool, das drogas. Livra, Senhor, as jovens e as mulheres adultas que estão, Senhor, neste vício maldito que destrói a família. Livra, Jesus. Só o Senhor pode fazer isso. Ó Senhor, inclina para mim os vossos ouvidos e apressai-vos em libertar. Inclina, Senhor, os seus ouvidos para escutar nossa oração. Apresse em libertar seu povo. Sede para nós, Senhor, rocha de refúgio e fortaleza. Proteja nossa casa, proteja os nossos filhos, Jesus. Eu quero te pedir neste momento por todos os teus filhos e filhas que estão doentes ou que estão rezando por alguém que está doente. Cura, Jesus. O Senhor pode. O Senhor tem poder para isso. Tu és o nosso Deus poderoso. Assim como o nosso Senhor realizou tantos milagres, tantos prodígios na palavra de Deus, tantas coisas maravilhosas o Senhor realizou. Senhor, que toda dor, todo desespero, toda solidão, tristeza, depressão, tudo aquilo que estiver em nosso coração e que está nos impedindo de ter uma vida feliz, digna, que está nos tirando o sono, que nos impede de dormir, Senhor, eu te peço, vinde depressa em nosso socorro e nos liberta. Senhor, nós queremos a libertação de uma vez por todas desse mal, para que nós possamos felizes descansar em Ti e repousar no Teu Espírito. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém.